beleza? Então, quem não assistiu os meus vídeos, vocês terão a oportunidade. É só se inscrever no meu canal. Aperta o botão aqui embaixo e também não se esqueça de assinar aquela campainha que vai dar acesso a conteúdos exclusivos. Vocês vão ter informação em primeira mão. Ah, antes que eu esqueça, eu vou deixar aqui no lado dois links de vídeos que estão fantásticos. Vale a pena conferir, tá? Incrível, beleza? Forte abraço e até lá!